Fala galera, aqui quem fala é o Bernardo e hoje nesse vídeo eu vou estar gravando uma coisa que eu achei estranho no meu jogo. Olha o que é isso aqui? O nome desse jogo é Six Gun. Que é isso, velho? Deixa eu testar com essa belezinha aqui, ó. Sabe como eu achei? Eu vi esse negócio vermelho. Peraí, deixa eu olhar pra cima. Não dá pra olhar. Olha aí, então eu vou estar gravando um vídeo hoje de Six Guns, é o nome desse jogo. Opa, tem uma coisa ali. Opa, o bichinho que tem ali, ó. Não vai matar não, safado. Esse bicho aí, ele ataca... Ai, meu Deus, que susto que eu levei ele do lado. Vai, cavalo. Que é isso? Ah, não, é que eu tenho que estar. Vamos sair do cavalo. Galera, eu já passei várias missões, mas agora eu tô nessa missão aqui. Como eu entro aqui na Ali? Essa missão, cadê? Deixa eu ver o nome. Hey, handsome. Ó, o rei do pedaço. Eu ainda não entendi muito bem o que ela significa. Ó, eu sei, ó, que eu vou comer as duas belezinhas aqui na mão. Como é que é esse daí? Eita, nós! Que isso, velho? Eu vou os caras aqui na frente. Como assim sobrevive se puder? Morre. Então, tá na hora. Ah, isso aqui é zumbi. Ai, meu Deus, aquela mulher com a faca. Essa mulher com a faca que eu já vi, ela tava num lugar. Oh, yeah. Missão concluída. Só isso de dinheiro? Ah, qual é? Ops. Galera, o nome desse jogo aqui é Six Guns. Eu já tô com... Ó, você começa com essa revólver aqui. Eu tô indo nessas missões porque... Alguém... Como eu posso dizer? Alguém... Matou literalmente a mulher desse cara que já tava... Não. Pegaram o cadáver da mulher desse cara. E agora ele tá numa missão de procurar ela. Ó, tem como eu ir pro outro lugar que é onde eu tô. Pra esse lugar aqui. Catacumbas do cemitério. Ah, esse daqui eu já fui. Talvez no próximo episódio eu vá. Cadê? Não, é aquele ali. Quero ir nesse win. Ó, vocês estão vendo aqui ó, o nome desse jogo, Six Gun. Daí tem como você juntar bastante dinheiro, comprar uma arma. Ah, não dá pra eu ver um vídeo. Pera aí. Depende onde eu tô, na outra cidade ou nessa. Espero que eu não tô na outra cidade. Ah, galera. Nesse jogo aqui, nessa cidade que eu tô, que vocês viram. Eu tava... Ah, voltei pra cidade. Opa, voltei não, hein. Nossa, agora eu tô com medo, hein. Opa, pera aí. Isso daqui dá pra pegar? Ah, isso aqui é mais um daqueles troféu galinha alguma coisa. Opa, não se mira com faca, se mira com revólver.
cara esse daqui, dependendo da missão. Oh, hey. Assistente do campo 1, assista. Este homem é um biólogo. Ele veio blá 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 blá. Recompensa R$100. Traga-me 5 flores de cacto. Se preocupe, eu vou pagar. Tá, eu vou trazer quando eu conseguir. Ai meu Deus, que bicho é aquele? Ah, ovelhinha. E aí, ovelhinha? Ó, galinha. Ó, galinha. Atropelei, galinha. O que sai? É o que sai aqui? Pera aí. Nossa, eu tô ali. Ó, dei pra eu ir pra aquele outro modo história. Ó, eu preciso chegar no próximo nível, que eu tô no 9. Vou procurar flor de cacto. Já vou procurar. Com o meu cavalo. Vamos lá. Ó, aqui tem um arbusto. Let's go. Tá, acho que esse cara vai ser... Opa, opa. Tem uma coisinha vermelha ali. Ai, meu Deus. Tá atrás de mim. Morre, cobra. Morre, cobra. Ah, entendi. Um perigo de uma cidade é... Ai, meu Deus, a cobra ainda tá atrás de mim. Não, aquilo ali não é a cobra, é a rapidez que tá. Vai, sai logo, pega a flor, pega a flor. Como assim eu não tenho coisa? Sobe no cavalo, sai correndo, sai correndo. Sai correndo que aqui tá cheio de bicho. Ops. Aqui. Deixa eu ver. Ó. 50. Tá, revólver. Ah, eu tenho muita munição de fuzil. Vou gastar munição de fuzil matando esses bichos também. Cadê esses bichos? Oh, meu Deus. Corre. Corre, que é isso? Cobra assassinou meu cavalo. Sua assassina. Não mata meu cavalo. Tá, então vou ter que gastar muita munição. Não, quer saber? Vou fazer outra coisa. Galera, eu vou na corrida. Cadê a corrida? É bem aqui, ó, galera. Não dá pra colocar. Cara, eu tô gravando um vídeo. Deixa eu só ver se aparece a estrada. O Vinícius já chegou? Já. O Vinícius já chegou? Não? A mulher falou que não. Eu vi ele agora e... Pode deixar. É pra cá. Acharam esse furo lá no meio ali? Yeah. Galera, eu vou na corrida. Mais ali pra baixo, ali, onde tá um pouco mais escuro. Eu tô com meu amigo, que vocês viram nos vídeos anteriores que ele tava jogando comigo. Naquela casa extremamente gigante. Galera, a gente aumentou ela mais ainda. E aí, cara? E aí, cara? Beleza?
Beleza, você podia ter gravando o vídeo. Esse jogo aqui, 5 segundos. Droga, entrei no lugar errado. Deixa eu ver. Só seguir reto e vou. Vamos lá, segue. Segue reto. Vamos lá. Let's go. Vai, cavalo. Yeah. Come on. Que casas são aquelas, velho? Vou andando com o meu cavalo, mas eu vou... Ali tem um canhão. Eu vou ver. Tem ninguém aqui. Deixa eu ver esse canhão. Opa, tem uma coisa pra jogar aqui, hein? Vou depois aqui, galera. Não vou aqui, não. Galera, vou pausar o vídeo até eu chegar lá e... já volto. Galera, eu já tô chegando aqui. Deixa eu já entrar aqui, né, ó. Cavalo, quer postar mais uma corrida? Oh, hello. Vamos pra segunda corrida, eu já fui uma... Ai, meu Deus. Meu pé dormiu, gente. Tá, vamos logo. Vamos lá, vamos correr. Taran, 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 taran. Ô, corridinha boa, hein? Ó, corrida boa, hein? Ai, meu Deus, esse cara tá bem aqui, esse cara tá bem aqui. Esse cara tá bem aqui, esse cara tá bem aqui. Não, o cara tá atrás de mim. Como que ele ia dar um tiro, galera? Nossa. Yeah. Galera, acho que essa daqui eu vou perder, hein? Yeah. Come on. Esse negócio que fica subindo aqui, hein? Let's go. Get going. Não quero perder pelo menos em último. Ai, meu Deus. Não quero perder em último. Yeah. Let's go. Não vou perder. Ai. Perdi. Galera, vamos andar a pé aqui, ó. Vamos andar a pé. Vamos andar a pé, sem rumo. Galera, eu vou pra outra cidade, ó. Cadê? Deseja vir porém, sim. Galera, cheguei aqui, ó. Vocês vão ver, o mapa tá diferente, ó. Vocês viram? Agora eu tô lá na China. O que eu faço? Vou marcar Hey, aqui. handsome. Vou marcar ali só pra eu... Let's go. Eita, nós, fui pro lado errado. Nossa, meu cavalo pula, hein? Galera, eu cheguei na cidade que tem aqui, né? A única cidade que tem aqui. Nossa, dá vontade de dar um tiro nele. Só que ele é o guarda. Se matar ele, nossa, vem 10 atrás de mim. O que é aquilo ali? Galera, o que é aquilo ali? Isso daqui. Será mais um easter egg? Galera, teve um que eu passei, só que não deu pra eu gravar. Um era um cara que tá desde a primeira missão ainda deitado lá com o revólver no chão. E a outra vocês viram que era aquela fogueira. Qual é? Ainda tem que fazer a missão.
Aí, galera, consegui sair da missão. Galera, eu vou pausar o jogo aqui e já volto. Fala, galera, aqui de novo, né? Ó, esse jogo aqui é eu com minha gangue versus outra gangue que é dos azuis ou dos vermelhos. Eu não sei qual que eu vou ser. Eu sou o azul. Ah, vermelho marca ponto. O azul é pra aquele lado, vou pro azul. O time azul sempre é atacado pelos vermelhos. Os vermelhos sempre atacam o azul. Aqui. Toma. Você deve estar perguntando por que eu não uso minha arma. E se eu pegar agora, eu tô ferrado. Agora sai correndo. Se der ele, eu tô ferrado. Ah, droga, já acabou. Ah, vermelho venceu. Pronto, vamos lá, velho. Eita, nós. Agora vamos tudo morrer. Sou um cowboy bom. Pera aí. Eu roubei a bandeira vermelha. Ah, então eles roubaram a azul, né? Pois bem. A vermelha foi roubada. Por favor, eu quero sobreviver. Para onde eu tenho que levar esse bicho? Nossa, morri. Ah, então foi esse carinha aí que roubou nossa bandeira, ó. Já vai pro vermelho. Ó. Ele só pegou e virou. Rapaz, como assim? Faleceu. Tô gravando o vídeo ainda. Ai, meu Deus, corre. Quantos minutos? 18. Ai, meu Deus. Galera, deixa o like aqui que eu tô roubando a bandeira. Vai, todo mundo atirando nele, tô com a bandeira. Ai, meu Deus. Meus amigos não querem atirar. Atira. Para de atirar, carinha. Morri. Galera, tá muito bugado, ó. Ele vai pegar a bandeira do vermelho e devolver. Olha que bonito, o vermelho tá com 2 pontos. Galera, o vídeo vai terminar por aqui. Deixa o like, se inscreve e falou.